pessoal, estou aqui com mais um vídeo, espero que vocês curtam. Faço um convite para você que não está inscrito no canal, também se inscrever aí no canal, né? Tem muitos vídeos aí esperando por vocês, são mais de 1000 vídeos, pessoal. Então, bora lá ver os vídeos aí do canal. E vamos a esse bolo. Esse bolo eu irei trabalhar com bico 124, é um bico pétala da Wilton, tá? A cor aqui é amarelo da iceberg. Vou trabalhar com a parte gordinha voltada para o bolo e a parte fininha voltada para fora, tá? Então, vamos fazer aqui o babadinho. Então, bora lá fazer babado nesse bolo. Então, começando aqui pelo amarelo. Vou começar aqui na pontinha aqui, ó. Então, vai ser só um sobe e desce. Preciso, sim, encostar no bolo. É um sobe e desce aqui. Já vou levar a outra parte aqui prontinha também, ó, encostadinha. Isso aqui, né? Tô muito em cima do... Vamos com outra aqui. E vamos fazer mais uma aqui. E vamos a outra cor. E agora aqui, pessoal, continuo com o bico 124 e a cor aqui é rosa chiclete da iceberg. Então, bora lá aqui no nosso bolo, começando com o babado aqui, ó. E aqui vamos fazer duas também de rosa. E é um sobe e desce juntinho aqui ao nosso bolo. Vamos mais uma. Vamos aqui também, ó. Vamos acertar a pontinha aqui da lateral e aqui também, ó. Acertando aqui, e vamos aqui também. E olha lá, e vamos continuando. Agora vamos de azul aqui no nosso bolo. Agora a cor é azul real e o bico continua aqui o 124. Então, bora lá fazer o nosso babado aqui, ó. E aqui serão dois também, ó.
Olha que linda combinação de cores. A pequena Iris. É isso aí, a Iris. Faz 3 aninhos. E curte a Peppa. Então, o nosso bolo será bolo temático aqui, ó. Isso que já estou fazendo nas cores aqui, ó. E toda cheia de babado. Vamos fazer aqui a lateral, acertando e já, a gente já começa aqui. Ajeitando aqui, a gente já começa aqui também, ó. Aqui. E aqui. E a nossa primeira parte aqui do nosso bolo, ela já está concluída, né? Vou mostrar pra vocês aí, olha que lindo que fica assim. Babadinho 124, esse aqui é o babadinho da Wilton, as cores amarelo, rosa chiclete e azul royal. E agora vamos à parte de cima, que será toda verde. Vamos trabalhar aqui na parte de cima com o bico chuveirinho 233, a cor é verde bandeira. Então vou fazer aquele processo e nas beiradinhas depois eu faço a graminha. Então vou começar aqui, ó, fechando aqui, ó. Toda aqui a lateral. Assim eu vou fazendo aqui no bolo todinho. Vou deixar cair as graminhas aqui primeiro. E a parte de cima já está pronta. E agora aqui, pessoal, eu vou fazer só umas graminhas puxando aqui, ó. Quem consegue, né, ter aí os braços aí pra fazer tudo, fica muito bonito também. Mas eu não vou. Eu não consigo, acho que, fazer todas essas pitanguinhas assim, ó, no bolo todo. Então eu faço só aqui nos cantinhos, na parte aqui, ó. Do acabamento na lateral. Então eu puxo e vou aqui, ó. Vou vendo onde tem partes brancas e vou cobrindo também. Aqui pro meio eu vou fazendo algumas também.
E olha aí, pessoal, que lindo que fica a combinação de cores aí. E agora vamos colocar topper aqui no nosso bolo. Vamos ver aqui. Vou deixar lá mesmo, aqui, ó. Que será a frente aqui do nosso bolo. E vamos colocando aí os topper, que hoje é aniversário da Iris. Vou começar aqui, vou colocar a casinha aqui. Vocês já vão vendo onde eu vou pôr aqui os topper. Depois já mostro pra vocês. E olha quem veio aqui pro aniversário da Iris. Ela. Ele que não pode faltar também. Tem a árvore aqui. E tem o catavento aqui também, que vamos colocar aqui atrás do nosso bolo. E essa princesa está fazendo 3 aninhos. Deixa eu ver onde eu vou pôr. Vou pôr aqui na frente. Vou dar um charme ali. Florzinhas da Jade Confeito, que eu deixo para vocês na descrição do vídeo. O link que vai direto à Jade. Vou colocar as graminhas, umas graminhas, as flores. E vamos dando um charme aí a esse bolo, ao bolo da princesa Iris. Tá aí completando 3 aninhos de vida, uma bênção de Jesus. E tem as folhinhas também que eu vou colocar acompanhando aqui o bolo da Iris. Bolo bem colorido. E vou mostrando aí pra vocês aí, pessoal, como ficou o bolo da Iris. Parabéns, Iris. Deus a abençoe com muita saúde. A mamãe que cuida tão bem de você. E a todos nós também. E até o próximo vídeo, pessoal.